destroy you. Ele apita, a bola rola. Os quatro laterais passam o tempo inteiro. Vai ser um jogo ofensivo, mas sem esquecer o poder de marcação. Mané. Chamberlain. Wijnaldum. Henrique, Chamberlain, Arnold, William Arão, Bruno Henrique. Everton Ribeiro. Cabe o tiro, a batida. Everton Ribeiro. Gabriel. Arnold. Faz a abertura para passagem, pede ali pelo meio. Chegou dividindo por ali. Van Dijk. Wijnaldum. Robertson. Protege a bola, faz o lançamento, é boa a bola, hein? Não há impedimento. Agora é a vez de Roberto Firmino. Recebe Chamberlain. Wijnaldum. Foi desarmado. Gabriel. Bruno Henrique. Faz a abertura para passagem, pede ali pelo meio. Agora é a vez de Roberto Firmino. Diego Alves. Solidário, hein? Pra frente, joga aqui atrás. O homem tá em todas. Alisson. Robertson. Agora é com Gabriel. Meu garoto, que beleza. Robertson. Fim do primeiro tempo. 0-0. Bola volta a rolar aqui. Mané.
Chamberlain. Tocou por dentro. Cabe o tiro, a batida. Van Dijk. Wijnaldum. Mané. Pediu a falta. Bandeirinha tá dizendo que foi mesmo. Bruno Henrique. E bola aqui para a esquerda. Robertson. Tira aqui de trás. Chamberlain. Meu garoto, faz a abertura para passagem, pede ali pelo meio. Agora é a vez de Gabriel. Rafinha. Mané. E bola aqui para a esquerda. Falta está marcada, o jogo está parado. Luiz. Meu garoto, que beleza. É, e aí tem uma substituição ousada e boa, que se vai surtir efeito ou não, são outros clientes. Robertson. Boa bola. Bom toque. Bom toque. Bruno Henrique. Shaqiri. Mané. E bola aqui para a esquerda. Limpa bem a jogada, traz por dentro. Cruzamento. Falta em cima dele. Salah. Na trave. Gerson. Lançamento. Luiz. Gerson. Diego. Rafinha. Rafinha. A
agora é a vez de Roberto Firmino. Roberto Firmino. Shaqiri. Gerson. Limpa bem a jogada, traz por dentro. Gerson. Cabe o tiro, a batida. O juiz apita, fim de jogo.